Bom dia, pessoal. Filmando aqui esse pé de gardenia com flores brancas. Olha aqui, ó. Olha a folha dela. Olha isso aqui, que coisa linda. Olha aqui. Olha a flor. Tá vendo? Tá bem bonita. Olha isso. Aqui, ó, você tá abrindo ainda. E vamos voltando aqui pra flor, tá mais bonito. Olha isso. E assim terminamos esse vídeo.